Queridos filhos e filhas, a Páscoa é a maior festa da Igreja. E como disse o apóstolo Paulo, vã seria a nossa fé se Cristo não ressuscitasse. Quero dizer que essa Semana Santa tem uma particularidade, é diferente. Porque as igrejas estão fechadas, as missas acontecem privadas na sua comunidade. Nós somos chamados em casa a refletir, meditar e rezar. Mas o mais importante é, não deixe de preparar o seu interior e a sua família para a celebração da Páscoa do Senhor. A distância física da igreja não pode ser uma distância física do mistério da paixão, morte e ressurreição. Prepare-se, fazendo um bom exame de consciência, um momento de recolhimento e que esse momento da Semana Santa seja um estar em casa e, de fato, fazendo com que a sua casa celebre a Páscoa do Senhor. Isso é possível. A casa ser uma igreja doméstica. Desarmar o coração, pedir perdão a Deus e ao próximo, agir na caridade, refletir a palavra de Deus e deixar que o Senhor faça o seu apelo. Que a madrugada da ressurreição nessa Páscoa venha, sem dúvida, trazer para você uma vida nova. Eu acredito, meus irmãos, essa tempestade vai passar. E assim, como a madrugada da ressurreição foi o fim de um triste episódio que era o sepulcro fechado, nós também teremos um alegre despertar depois da pandemia, como homens novos, mulheres novas no Cristo Jesus. Que Deus abençoe a todos. Uma santa e feliz Páscoa. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.